Salve galera, tranquilidade, o William Chato aqui trazendo mais um vídeo pro canal. Então você que não é inscrito, se inscreve, dá like, compartilha. Me segue no Facebook, William Chato, Instagram, William Chato. E hoje eu vou estar trazendo aquele desafio que eu postei no Facebook, da melancia aí, da cebola, né? Eu ia tentar comer a metade. Não vou fazer só, fazer com meu mano aí, Fabrício. Entra aí, Fabrício. Ele tem um canal, se inscreve no canal dele aí. Fala aí o nome do teu canal. Se inscreva lá no meu canal, galera. Fabrício Barbosa, hein? Canal de dança, tá ligado? E eu vou fazer um desafio pro meu colega aqui comer uma metade de uma cebola. Então, vamos tentar aí, né? Vamos começar o vídeo aí e já é, velho. Qual vai ser o primeiro? Oxe, eu vou cortar minha cebola, você corta a sua. Vou cortar a minha cebola aqui primeiro, eu vou cortar a raiz aqui, né? Olha. Vai, muito macacada. Bora. Vai Vou primeiro. comer esse pedaço também. Bora, nós Roda dois. de pouquinho, vai. Bora. Oxe, de pouquinho não é com tudo, meu velho. Vá, homem. Bora. Vai. Bora, um. E já. Já. Ah, tá queimando. Dá não. Perdeu pra mim já. Tô engolindo aqui, ó. Fique de boa, rapaz. Eu odeio fertura, velho. Dá não. Tá queimando? Dá um É. tá. Ui. Não, meu velho, eu quero agora não. Bora com tudo. Toma a minha também. Seja homem, seja homem. Tu é doido, não sou homem não. O KBG é homem, velho. O KBG é homem. Tá Não. perdendo pra mim é fora. Vamos que vamos pra outra. Bora, meu velho. Bora. Dá não. Dá sim, cumpre o Dá, desafio. dá. Senão Não, você não vai cumpre ganhar não. inscrito não, não se inscreve. Não existe não. Pode não. Ó, perdeu pra mim já. Vou comer mais um. Ó. Toma aí. Tá, meu Deus do céu, como eu quero fazer um desafio desse. É isso aí, ó. Daqui a pouco eu vou morrer. Peraí, homem. Tá. Olha, nem comeu nem a dele esse vagabundo, ó. Ah, não deu A não. minha só tem Esse essa aqui, aí ó. Não deu não. Eu fiquei com gosto da cebola na boca, tá vendo? Eu odeio, velho. Tá. Fica queimando na... Tá. Vamos, Agora você vai morrer. Pata aí. Vem. Vai comer mais? Ó, já comi. Só falta ele perdeu pra Poxa, mim. Como não? Tu é doido, hein? Pra mim cebola era bom, mas é demais. Vai, vai. Olha que tá com o desafio aí. Tá, Vai. Pata tá aí. queimando. Pera aí, tá queimando aqui. Vai partir assim, ó. Eu vou nem almoçar mais, velho. Vai. Vai ficar com gosto dela todinho na boca. Poxa, apoio. Ó, você partir melancia não. Fica outra também não. Fica outra. Essa aqui é a faca do Geol. Ah, do meio tá que tá pegando a câmera aí. Cortador Fabrício aqui. Fabrício Barbosa. Tá bom, velho. Poxa, vamos cuidar pra não cortar aí a coisa. Esqueça não de se inscrever lá, viu, no meu canal lá. Que o Fabrício aqui comeu a cebola todinha. Ele deixou as duas metades dele aqui, eu nem sequer comer esse vagabundo. Não vai ser tá ficando é podre. Que pôde. Ah, metade. Agora a metade, ó. Eita, caiu. Agora a metade aqui, Ó, viu? se não conseguir, nós já ali. Nós Obrigado. dois pros órfãos. Vou deixar aqui, a metade de cada um. Cadê, meu velho? Tenha calma. Vamos ligeiro. Nem na China. Quarta a sua. Disputa. Depois você quarta a minha. Agora o segundo desafio é comer a metade de uma melancia, né? Partiu? Já Tô é? comendo. Vixe, já vai. Tá queimando ali da cebola, velho.
arrependi pra mim da cebola, arrependi pra mim da melancia. Mas também, velho, tá cheio já, barriga. Era pra ter 3 desafios, mas só foi 2, é meio embaçado. Mais uma vez, sabe como é que se come? Olha o bucho, ó. Aí, viu? Tá boba, região. Consegue mais não? Fica assim. O lado já foi. Tá miséria, o cara já comeu, velho. Boca de... Tá boba, eu tô cheio. Já comi o meu aqui, ó. Não, amor, velho. Vamos partir pra outra agora. Não, que parte de pau, tu vai comer ela todinha, que assim, ó. Já acho que é assim. É assim. Eu vou comer a casca também, que nem tu foi. Já quero pra quem morde a casca todinha, cara. Vai comer todinha. Tô com o bucho cheio. Vamos lá, né? É isso aí, o bicho é zica mesmo. Poxa, ainda vou... Não, já tem água aqui, ó. Tá em todo isso. E a amiga comer a outra? Depois quando chego, eu vou lá cuidar. Vou comer da puta também. Ah, porque eu tô perdendo cuida na melancia, velho. Melancia boa não perdi, não. É isso aí. Não vi que eu perdi. Desafio com o peido. Já sei boa, agora pra você ter peido, agora pra você ter peido na melancia. Não esqueça de deixar o like aí, hein? Esse vídeo tá, ó, de bucho cheio e boca queimando. Hoje é muito mais não, hein, na moral. O bucho tá quebrado já. Quer que eu rebole não ainda? Perdendo, eu vou dançar, mano. Tá massa. Tá boba, né? Tu tá até de vomitar agora, hein? Ai, cansei. Olha. Bora, coma, safada. Chegar em casa, dar uma barrigada daquela, tá ligado? Vai sair cebola, melancia, vai sair tudo. Deu já, velho. Deu demais já. Tu é doido, agora. né? Não consigo nem falar. Vamos mais limpar a bagunça aqui, né? A bagunça. Não, minha tia fica cuidada. Vou botar essa melancia não. Essa melancia aí mesmo, limpar logo o chão. Oxi, velho, tem que levar a melancia pra onde? Tá. Que viagem. Aqui, velho, o cara comer a melancia, eu melou o chão pra aqui. Não, velho, não sei comer melancia não, você jogou foi ela no chão. Aqui, ó, foi quase comprido todo aqui, ó. Não, mas eu ganhei aqui, o meu é esse aqui, ó. Mentira da porra. Esse aqui, ó. Tá vendo? Cebolinha da gota pra queimar, tá queimando até minha boca ainda. Olha, passando no chão, gente, minha mulher tá passando aqui. Para, amiga. Gente, nós somos bons, a gente cumpriu o desafio. Ai, que babado. Bate, amiga, bate, amiga. Ai. É isso aí. Poxa, tá massa, já enxugou. Pega essas melancia aqui, joga ali, homem. Esse daí vou Joga na casa do vizinho. Joga na hora. Isso aqui responde? Ó, você tá ligado que tu traz. Pega essa joia pra tu. Vai filmando a gente. Até lá. Pega essa daí, essa joia. Qual? Pega essa daí. Ui. Vamos lá, atrás da gente. Abri a porta aí. Agora essa melancia, vai. Metade foi embora. Metade eu consegui comer. Vem, junta com a geladeira, tá massa, tá deliciosa, tá gostoso. Vamos lá, Chacoalho. A menina, vem aqui, a menina, pega ali. Eu não vou dar pra você ainda. Bora, meu velho. Não, tá bom ainda não. Tem que matar o pior, que vai dizer o pior. Já, você também. Olha, cadê? Não existe nesse desafio. Não existe não. A faca do Rambo. Arrumada.
Agora comemos, né? Tem que limpar a sujeira, né, vagabundo? Isso aí. Ah, já bota aí embaixo, próximo desafio que vocês querem. Vai fazer comigo de novo o desafio, hein? Bota aí nos comentários. Tá massa de assistir aqui pra ver. Então você que não é inscrito, se inscreve no canal, dá like, que o próximo vídeo seja mais foda do que esse. Então, tamo junto até o próximo vídeo aí, é nóis.